Serviço mal feito, obra superfaturada, que eu acho assim, ó. Tá tirando uma placa aqui na entrada de Abaiara, né? Bem-vindo a Abaiara. Aí veio um ventinho de 50 km por hora. Derrubou, ó, fechou a estrada aqui, a entrada da cidade, ó. Tá vendo o que é? Serviço maquiado, o que dá? Aí, Afonso, essa merda aí, ó. Que você mandou fazer na entrada da parede, o que deu aí, ó. Sorte que não caiu em cima do ônibus que tava parado ali, em cima de alguém que passou, ó. Caiu tudo aí, ó.